Gente, diretamente aqui da comunidade da Muzema, a luta continua, sua luta muda a vida. Eu conheço, assim, ouvindo a história de cada pessoa que estão, assim, abandonados. Os moradores aqui estão desamparados. E eu vou falar aqui com um dos moradores, que é o William. William, já é a nossa segunda visita aqui. E a visita da Verônica está sendo muito importante, porque ela está dando voz para a gente aqui. A gente não tem voz, a gente está abandonado pelo poder público. Muitas pessoas aqui já está fazendo um mês, vai fazer um mês agora, já que a gente está desalojado, longe das nossas casas, ficando na casa de favores, de amigos, de familiares. Os móveis, a gente está tudo amontoado, todos mofando aí. E a situação da gente está muito desumana. E o prefeito tinha dito, a prefeitura em geral falou que esses laudos não iam demorar nem 10 dias no máximo, ia ser feito, realizado esse laudo, e já estamos caminhando para 30 dias e a gente está numa situação totalmente desfavorecida e desumana. A gente pede, pelo amor de Deus, a gente está implorando aí para o poder público olhar para a gente com mais carinho, com mais... um olhar mais humano. Não é favor, não, é dever. É o dever, Marcelo Crivella. A gente só quer abandoná-los. Voltar para nossa casa com segurança e ficar tranquilo e viver nossa vida, pagar nossos impostos, que é o que a gente já vem pagando, porque a gente paga o imposto para quê? Para a gente ficar na rua, largado, abandonado. A gente paga o imposto para ter um mínimo de dignidade, que é isso que a gente precisa. Vamos ouvir mais uma moradora. Qual o nome da senhora? Dona Maria, o que a senhora estava falando, relatando a sua dor, que chegue até o coração do Marcelo Crivella? A senhora não está pedindo favor, não, é seu dever, pode falar. Senhor Marcelo, por favor, senhor Sebastião Bruno, por favor, olhe o nosso lado. Tem compaixão de nós, que o senhor falaram que não iam dar poucos dias, a gente já está com um mês, que está fora de casa, nossos móveis estão se perdendo porque está mofando, nossas roupas. O senhor não tem compaixão, o senhor que é um homem de Deus. Por que que o senhor está fazendo isso com a gente? A gente não merece isso, senhor. Por favor. É um sofrimento tão grande, Marcelo Crivella, para o senhor ignorar essas pessoas que já morreram aqui, né? 24 pessoas, não foi, William? Nessa tragédia, que está fazendo um ano já, agora em abril. Está fazendo um ano e eles continuam sem casa. Eu já rodei isso aqui. Eles guardam na casa de vizinhos o seu fogãozinho, a sua cama. Eu estou aqui com o porteiro. Adilson, você tem 2 filhos, só você trabalha. Isso. Conta para que chegue perto aí dos secretariados, para que o prefeito possa entender a dor de vocês. Eu estava viajando e fui pego de surpresa. Estava visitando meus pais. Aí, a notificação deles aí, pra sair, e eu não pude fazer nada, fui ajudado por parentes pra tirar minhas coisas, tá guardado em casa do vizinho, lá no meu trabalho tem coisa também, até o uniforme da minha filha que estuda, não sei onde tá, e não tive cabeça ainda pra resolver nada, e tô na casa de parentes aí, minhas coisas tá jogada, e eu queria saber deles porque, pra eles vir notificar, pra retirar a gente, eles foram muito rápidos e bom nisso. Eu queria saber a respeito desse trabalho que eles estão fazendo aqui. Quanto tempo eles vão levar? Porque a gente está igual um largado na rua aí, sem apoio de ninguém. E eu tenho 2 crianças que choram todo dia querendo vir para casa, que é onde é o lar deles, para que eles tenham as coisinhas deles para eles brincarem, os brinquedos. E eles não podem fazer isso. E eu vou falar o quê com uma criança de 3 anos que chora todo dia para vir para casa? Imagina isso. Prefeito, o senhor tem noção, porque o senhor nunca foi pobre, né? O senhor não tem noção do que é lutar para ter um imóvel, sabe? Mês a mês, sol a sol, entendeu? Trabalhar, tá aqui um porteiro, tá aqui uma dona de casa, tá aqui um amigo que é trabalhador, que foi também desempregado por tanta luta, por tanto sofrimento. As pessoas estão assim, ó, silenciados pelo senhor, ignorados pelo senhor. Eu vou falar com mais uma moradora. Qual o seu nome? Quando veio a notificação, e aí eles falaram que estava amparando os moradores da Muzema, todos os moradores. É mentira da parte deles. Eles nunca chegaram e perguntaram se a gente precisa de ajuda. E quando a gente foi procurar a respeito de aluguel social, que eles falam que a gente deveria procurar, o que a gente ficou sabendo é que nós não temos o perfil de pessoas que precisem de aluguel social, porque a gente teve
120 ou 150 mil para dar num apartamento. Então, qual é o perfil de pessoas que precisam de um aluguel social? Nem mendigo, nem né? mendigo. Mendigo. E aí eles falam que a gente vai dar amparo para vocês levar para abrigos. Que abrigo? Se nem os próprios mendigos, quando são resgatados, querem ficar nos abrigos da prefeitura. Então, prefeito, põe a mão na consciência. Você, há 4 anos atrás, falou que iria cuidar da população do Rio de Janeiro. O senhor não está cuidando. O senhor está abandonando, abandonou, tirou o lar das pessoas, tirou o lar de famílias, quase 150 famílias dos 6 prédios. O senhor fala que está cuidando, o senhor não está cuidando de ninguém, o senhor nos abandonou. E nós somos seres humanos, nós precisamos de respeito, direito, é direito meu e de todos os moradores desses 6 prédios e das famílias também que perderam ali na parte de cima dos prédios que vocês falaram que deram apoio. Mentira, porque a gente sabe relatos de pessoas que foram procurar o poder público e simplesmente foram abandonados. Então o senhor não está cuidando da gente não, o senhor é desumano, o senhor não sabe o que é cuidar do ser humano. O senhor fala que é de Deus, mas Deus cuida dos filhos dele. O senhor não está cuidando da população do Rio de Janeiro. Basta de covardia, Crivella. Vou falar aqui com mais um morador. Cesário. Bem, gente, só pegando o gancho nessa fala dela, eu acho que é importante nós sabermos que somos um país emergente. A gente está crescendo, já fomos melhor, mas continuamos no nosso crescimento. E aí quando a gente vê uma voz dessa, um relato meu de que estou aqui há muitos anos, e todos nós sabemos o problema do Rio de Janeiro com relação à bandidagem, à milícia, e o que temos para dizer é que a gente não tem vínculo nenhum com milícia nem bandido. Pelo contrário, somos trabalhadores, somos emergentes também, não somos paternalistas, né? A gente cresce diante do nosso suor, a gente cresce diante da nossa batalha diária, a gente busca, nós construímos os nossos lares, e se formos julgados, como é a ideia do Sebastião Bruno como secretário, um homem de ranço, um homem de ódio, de sentimento ruim pelo nosso povo, fica difícil de haver crescimento, fica difícil de sermos um povo evoluído, fica difícil de construirmos uma